Rose, né? Roseli Cordeiro, conhecida como Rose. Trabalho com gastronomia aqui já faz um tempinho, né? Desde 2019. Vim de Itu para cá. Já morei aqui em Juquiá quando criança, né? E a família foi embora para Itu, né? Construí minha vida lá em Itu e agora voltei para cá, né? Estou gostando do meu trabalho aqui. A ideia de todo o rancho foi assim. Meu filho ama cavalo, apaixonado por cavalo, e ele queria comprar um cavalo. E que até esse que está na pista aí, deu muito, né? A gente pagava baia, pagava as coisas. Falei assim, compremos, apareceu a oportunidade de comprar aqui. E comecei a mexer aqui, trouxe um cavalinho, trouxe outro, daí foi aumentando os animais e hoje está cheio de animais aí. E a ideia foi crescendo, né, criatividade, a gente pensar, ah, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, e foi mudando e, no fim, aumentou em tudo. Cheguei aqui, né, era uma fábrica clandestina de palmito, a lagoa não se via água, era só mato mesmo, normal, a gente foi limpando aos poucos, né, e fazendo a faxina, comecei com a faxina e daí comecei a fazer um curso de turismo rural pelo Senar, aqui no Sindicato Rural, e daí abriu a mente, abriu, né, a cabeça, né, vamos montar alguma coisa, e eu resolvi vir embora pra cá, eu sozinha, né, e comecei a mexer aqui, um vem dá uma ideia, outro dá outra ideia, e assim a gente foi construindo o rancho e chegou nesse ponto que está hoje. Porque o pessoal ficou vindo, né, e falando, abre para turismo, igual eu falei, eu fiz o curso de turismo rural, então abrangi tudo, né? Abriu a mente, mas por que não ganhar dinheiro aqui, né? Por que não ganhar o pão sustento do cavalo já daqui, né? E daí foi quando surgiu a ideia, e o pessoal vinha pescar, então começou a chegar turismo, né? Chegar os turistas, começou a procurar o rancho. Então foi quando abriu totalmente a mente. Bom, eu sempre gostei de cozinhar, sempre em casa, sempre foi, né? Os amigos sempre falavam, abre um restaurante que você cozinha bem, mas não era o que eu queria no momento. Daí, quando eu vim para cá, eu comecei a fazer os cursos no Senar, os cursos, né, do sindicato aí de gastronomia, todos os cursos que tinha, eu estava junto. E daí fui pegando gosto pelo trabalho e colocando em prática tudo isso. Quero convidar todos, né, o Brasil inteiro aí, que venha conhecer Juquiá, né, que Juquiá tem muito a oferecer, um lugar para se descobrir, e que temos uma ótima gastronomia aqui, venha, né, conhecer a gastronomia, né, do Vale do Ribeira. O Rancho Sertanejo está aqui de portas abertas, porteira aberta, né, para receber os turistas. Nós temos aí, né, o almoço, a nossa gastronomia aí, vem conhecer a muqueca sertaneja aqui, que vocês vão adorar, tenho certeza. Temos a pesca esportiva, tem vários atrativos, temos aí uma parceria, né, ótima com o pessoal aí do Esporte e Aventuras. Então eu acho que Juquiá tem muito e o Rancho Sertanejo, lógico, está aqui esperando vocês turistas para conhecer e apreciar nossa muqueca de palmito pupunha. Venha para o Vale do Ribeira, venha conhecer nossa gastronomia. Música.